Oi, meus amores, essa versão é para o Kids do aplicativo. Fique atento às imagens erradas, porque as letras podem mudar. Então, bora pro vídeo! Amores, 100% fique conosco, se inscreva no canal, acione o sininho da notificação para não perder nada, galera. Beijo, joga, fique com Deus e fui!